Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do Clube do Ônibus, mas que beleza! Hoje eu tô aqui em Maringá, na garagem da Aviação Garcia, e hoje eu quero mostrar pra vocês, nos detalhes, esse daqui, o novíssimo Marco Polo G8 rodoviário da 8ª geração do fabricante Marco Polo, já disponível na frota da Aviação Garcia, com essa nova roupagem, esse tom, esse cinza escuro, mas parece um chumbo. Então, sobre o ônibus, carroceria do fabricante Marco Polo, o modelo Paradiso G8 1800DD, o double decker da Marco Polo, com essa nova frente, com esse itinerário frontal aqui no meio do ônibus, inclusive até um itinerário maior do que na geração anterior. Ele que tem dois serviços: o serviço semi-leito no piso superior e o serviço leito-cama. A empresa chama de cabine-cama, eu chamo esse serviço de cabine-cinema, e você vai entender no decorrer desse vídeo. Então, sobre o chassi, sobre a parte mecânica, o chassi 2743, então o chassi com capacidade para até 27 toneladas, com motor de 430 cavalos para poder empurrar esse bruto pelas estradas. Então são 430 cavalos nesse motor, com 214 quilos de torque já disponíveis a 1.100 giros. Agora, vamos ver aqui esse motor em funcionamento? Motor em funcionamento, lanternas traseiras em LED. Sobre ainda o chassi do veículo de série, a Mercedes disponibiliza rodas de alumínio, assistente de partida em rampa, botão para desligamento da chave geral elétrica do veículo no painel da cabine do motorista, freios de emergência autônomos, freio motor, top brake, sistema antipatinação, controle eletrônico de estabilidade, piloto automático adaptativo e aviso de mudança de faixa repentina do motorista. Então, o chassi é uma mecânica bem completa que é contemplada por essa novíssima carroceria da Marco Polo. Vamos conhecer aqui rapidinho a cabine do chofer. Então, eu tô aqui a bordo desse G8 da Aviação Garcia, a bordo junto do Igor, funcionário da empresa, no comando dessa nave aqui do G8, colocou até as duas mãos no volante para ficar certinho, tudo beleza. Então, talvez para quem não conheça, esse é o pátio da garagem aqui da empresa na cidade de Maringá. Pensem vocês numa garagem bem construída, bem concebida, toda organizada. Parece que eu estou dentro de um parque, de tão sinalizado, bem sinalizado, uma estrutura excelente. Mas para dirigir esse G8 aqui, não pode ser qualquer um, hein? Tem que ser um cara que a empresa confia, hein? É isso, não, Igor? Se a empresa não confiar, não deixa, né? Não dirige, né? E o pessoal, tem gostado desse carro aqui? Bastante. Tem gostado? Esse que tem o câmbio automatizado da Mercedes-Benz com 8 velocidades, esse novo painel que eu já vou mostrar para vocês daqui a pouquinho durante esse vídeo. Estamos só aproveitando aqui para a gente poder conhecer o pátio da empresa aqui na cidade de Maringá. Então, aqui nós temos banco do motorista, o câmbio de série para esse chassi, o câmbio automatizado Power Shift com 8 velocidades na Mercedes-Benz, duas entradas USB, porta-copos, volante tradicional da marca, painel
da Mercedes-Benz, esse carro que está com 41.329 quilômetros rodados. Aqui nós temos a central geral do veículo. Mas nesse caso, para esse ônibus, eu não vou conseguir me atentar muito a todas as funções dessa nova central, porque esse ônibus já está escalado para dar embarque daqui a pouquinho aqui na rodoviária de Maringá, então eu não posso perder muito tempo aqui hoje com a demonstração das funções dessa central geral. Mas aqui nós temos luzes do salão, luz da cabine, sistema de ventilador, sistema de Wi-Fi, tomadas USB, então todos os controles eletrônicos, elétricos do veículo, a gente consegue acionar ou desabilitar através dessa super central que parece muito a central da Chevrolet. Toda vez que eu olho para essa central, parece que eu estou lidando aqui com o Onix 2021-2022, que beleza! Então, saídas de ar para o motorista, mais uma vez, ó, câmbio automatizado, aqui nós temos uma poltrona para um segundo motorista, aqui na cabine nós também temos uma geladeira adicional com água mineral abastecida, tudo certo. Agora vamos conhecer o piso inferior do salão de passageiros para o serviço cama. Então, cama na parte de baixo e o semileito na parte de cima. Então, entrando para o serviço cama, nós temos 8 poltronas, leito cama que se transformam em uma verdadeira cama, e eu já vou demonstrar para vocês daqui a pouquinho nesse vídeo. Então, uma dupla aqui, outra dupla e ali ao fundo mais uma dupla e duas individuais, uma aqui e outra nessa área. Inclusive, essa poltrona, se a pessoa tiver restrições de mobilidade, ela tem um elevador especial acoplado nessa poltrona, leito, cama. Legal, beleza. Então, cada passageiro recebe um kit lanche, um kit com travesseiro e manta. E o diferencial desse ônibus são essas telas, são esses monitores que, na verdade, são verdadeiras centrais multimídia, onde você pode escolher um filme, escolher um seriado. Então, uma tela para cada um dos passageiros, mais uma tomada 110 volts também para cada um dos passageiros. Agora, deixa eu demonstrar para vocês como que é o serviço geral para esse serviço leito-cama, para o cabine-cama da empresa. Vamos lá. Depois de eu mostrar para vocês o interior desse piso inferior do G8 da Aviação Garcia, vamos conversar sobre alguns aspectos do serviço a bordo desse ônibus. Então, todos os passageiros recebem manta com travesseiro. Então, vem o travesseiro nesse plástico aqui, com um travesseiro grosso, lavado, higienizado, tá cheiroso, tá uma beleza, vocês não têm ideia. Ah, se câmera tivesse como ter um cheirinho, que vocês iam adorar isso aqui. Então, um travesseiro robusto, bem, bem grossinho, bem legal, uma manta, uma senhora manta que a gente não vê empresa nenhuma fornecendo essa qualidade e esse tamanho aqui dessa manta. Eu vou até já aproveitar para ficar assim aqui nesse serviço, legal. O pessoal sempre fala assim, mas Diogo, aproveita aí para poder mostrar como é que faz para a gente colocar as pernas para poder descansar no serviço leito-cama. Então é assim que funciona, olha isso aqui, ó. Prancha, a gente puxa a prancha, ela vai soltar do velcro que prende ela na posição vertical, a gente vai puxar ela para cima, empurrar um pouquinho aqui para frente, colocar aqui, ó, debaixo das pernas, e a cama já tá montada, a cama já tá no jeito. Olha para isso aqui, ó. Edredom com muita qualidade, mas um travesseiro. Aqui ao lado esquerdo tem um botãozinho, ó. A gente aperta o botão, ó, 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 opa! Olha para isso aqui, que legal! Não sei se vocês conseguem me ver daí, tudo bem? Como é que vai? Isso daqui é um serviço maravilhoso, vocês não têm ideia. Inclusive, ó, se eu não quiser olhar para a cara de ninguém, eu fecho essa cortininha aqui, estico as minhas pernas e vou viajar com muito conforto nesse novo Marco Polo no Paradiso G8 da Aviação Garcia. Inclusive, se você quiser assistir um filme, um seriado, escutar uma música, já tem aqui disponível no controle remoto, a gente pode fazer
a ligação desse monitor através do controle remoto, coloco o fone de ouvido aqui na lateral da poltrona e eu posso escolher o tema que eu quiser para poder ir numa viagem com muito mais conforto. Que beleza, hein? Ainda sobre o serviço leito-cama da Aviação Garcia, o serviço cabine-cama, que eu chamo de cabine-cinema, porque a gente pode fechar aqui essa parte, isolar aqui essa parte, então ninguém vai nos incomodar, pegar o controle remoto, ligar a telinha, ligar a multimídia, escolher o gênero que quiser de filme. Tem filme de ação, filme de comédia, tem drama, tem infantil, tem o gênero que você quiser. Inclusive, ó, vamos lá, colocar aqui a opção ação para ver se aparece alguma coisa. Ó, no tema ação aparece, pelo menos ali pelo que eu vi, que eu apertei sem querer, ó lá. E pelo menos aparecem aqui, mais ou menos aí uns 5, 6, 7, vamos ver. Oi, aí tem uns 10 títulos aqui à disposição dos passageiros. E não é só isso, hein? Tem mais coisa. Cada passageiro recebe um kit lanche, um kit guloseimas para poder fazer o lanchinho durante a viagem, mais refrigerante e uma opção de suco de caixinha. Então imaginem vocês, para esse serviço leito-cama ou cabine-cama, eu chamo de cabine-cinema, esse conforto aqui a bordo, nas principais rotas que esse ônibus está escalado, Maringá-São Paulo, Maringá-Rio de Janeiro, Maringá-São Paulo por volta de R$ 240,00, uma viagem entre 9 e 10 horas, Maringá-Rio de Janeiro, 17 horas de viagem por volta aí de R$ 420,00, para todo esse conforto a bordo, mas o serviço que só a Aviação Garcia oferece nesse trecho. Então, se você quiser viajar num ônibus de qualidade com um serviço de qualidade, a Aviação Garcia é a sua próxima opção na sua próxima viagem. Que beleza, hein? Então, esse é o serviço de poltronas leito-cama com esses monitores individuais no piso inferior do novíssimo G8 da Aviação Garcia. O que vocês acharam? Deixem os seus comentários sobre o que vocês acharam, tanto da configuração quanto do serviço oferecido pela Garcia. Agora vamos conhecer rapidinho o serviço semileito, que é o serviço mais tradicional, com essas poltronas duplas. Então, salão 100% semileito, todo alinhado com essas novas poltronas da Marco Polo, que a Marco Polo garante poltronas com muito mais ergonomia e muito mais conforto. O que eu achei legal na Garcia foi ela ter pedido também para o serviço semileito essas cortinas que individualizam os passageiros. Então, se o passageiro do canto não quiser aí ter contato com o passageiro aqui do corredor, ele puxa a sua cortininha e fica tudo certo. Eu já li comentários onde o pessoal fala assim: ah, mas quem viaja aqui no corredor e quiser ter a visão da janela, se a pessoa fechar a cortina, não vai conseguir ter o acesso. É, realmente não vai conseguir ter o acesso, mas em tempos de pandemia, onde as pessoas querem se preservar um pouquinho mais, talvez aí mais valha a saúde das pessoas do que a visão de janelas. Eu não sei se vocês concordam, se vocês discordam, mas isso daqui é para poder proteger aí cada um dos ocupantes aqui do veículo. Então, piso amadeirado, iluminação de LED nesse branco quente, um espaçamento entre poltronas bem satisfatório, lembrando que é um serviço semileito. E na Aviação Garcia, quando você viaja de semileito, tenho certeza que a sua viagem é muito mais confortável. Chegando aqui no final do ônibus, ó, nós temos o total de 48 lugares, com esse dispenser para galão d'água, mais geladeira, dispenser de álcool em gel, mais o sanitário, novíssimo sanitário na Marco Polo. Então, todas as poltronas com as suas cortinas, com seus apoios de pernas, esse ônibus que tem 1, 2, 3, 4, 5 monitores LCD, mais sistema de som com essas caixas acústicas, que parece até aquelas caixas importadas da JBL, tudo certo. Agora vamos ver o nível de reclinação, o nível de conforto para essas poltronas, vamos lá. Então, esse é o nível de reclinação para essas poltronas 5 estágios, com o descansa-pernas tradicional do serviço semileito, tomadas 110 volts para cada dupla de poltronas, cinto abdominal também para cada uma delas, mais
E aí? O que você achou do serviço semi-leito e do serviço leito-cama desse novíssimo G8 da aviação Garcia? Estou colocando aqui no rodapé os valores desses dois trechos que eu comentei com vocês. Maringá-São Paulo, Maringá-Rio de Janeiro, aqui em cima no serviço semi-leito, para você poder fazer a sua avaliação e poder dizer o que mais vale a pena. Vale a pena, talvez, no serviço semi-leito, um serviço mais simples, onde você vai sempre fazendo aquele contato mais íntimo com o passageiro do lado, às vezes aquela pessoa que é um pouquinho mais espaçosa, você fala assim, ah, chega pra lá que eu quero vir pra cá, que eu quero ter mais conforto, ou lá embaixo, no cama, onde você pode falar assim, não, aqui eu tô num serviço mais legal, uma poltrona mais larga, eu pago mais caro, mas eu tenho muito mais conforto a bordo. Digam aí o que vocês acharam desse novíssimo G8 da Aviação Garcia. Inclusive, se você viu esse vídeo aqui até agora, hein, e você ainda não é inscrito no canal, aproveita aí e se inscreve no canal. Se você já é inscrito, mais uma vez, muito, muito obrigado por sua companhia, e a Aviação Garcia te espera nas próximas viagens, e eu te espero nos próximos vídeos, hein? Valeu, um abraço a todos e até o próximo!